Santo Reis aqui chegou, Santo Reis aqui chegou, picura na sua esmola, picura na sua esmola. Santo Rei tá perguntando, Santo Rei tá perguntando, sua esmola já acabou, sua esmola já acabou. Comecei a rodar aqui em 10 de idade, 12 anos. Já rodava, coletando Sempre Viva, que aqui antes de ser parque, o pessoal coletava Sempre Viva. Botão, que era, a pessoa sobrevivia só disso aí. Vinha com a família, ficava aí nessas cavernas, aí de onde é o parque hoje. E a gente coletava, vendia pro pessoal lá de Datas, Tinantina, Capivari. Eu sou Zé Maria Ribeiro. Zelador ambiental, vivo aqui no parque, trabalho no parque há uns 15 anos, desde quando começou o parque, até a queda do parque. O parque foi decretado dia 21 de janeiro de 1998. Acompanho pesquisadores, várias pessoas que vêm aqui no parque e eu acompanho, seja à noite, seja o dia. Aquilo, para mim, é muito importante eu rodar aqui no parque, que é uma área de preservação permanente. Tem muitas plantas naturais que é remédio que tem no parque. É bom para os animais, para eles sobreviver. Porque antes não existia isso aqui. O fogo destruía tudo, acabava com os animais, acabava com as plantas. E até para um ar bom para as pessoas mesmo. É uma coisa muito importante, muito boa, eu gostei. Esse projeto ele começou em 2010 e a gente tinha um objetivo de inventariar, ou seja, buscar espécies de anfíbios, sapos, rãs e pererecas, na parte baixa do Pico do Itambé e na parte alta do Pico do Itambé. A gente queria descobrir se existia alguma interferência da altitude na distribuição das espécies de anfíbios. Ou seja, a gente comparava o número de espécies que existia embaixo com o número de espécies que existia em cima. Quando a gente começou esse projeto, através desse projeto, a gente descobriu que o Parque Estadual do Pico do Itambé ele é extremamente rico em número de espécies de sapo rã perereca. Então a gente viu que tem bichos que ocorrem em cima de pedra, bichos que ocorrem entre folhas, bichos que ficam enterrados na areia, bichos que são listrados, bichos que são manchados, então uma diversidade muito grande. E outra coisa que a gente descobriu é que existe uma diferença muito grande da parte baixa do pico com a parte alta do pico. O que é essa diferença? A diferença que a gente viu é do tipo de espécies. Então, a parte baixa ela tem uma maior variedade de tipos de espécies e na parte alta ela tem um número reduzido. Mas são espécies complementares. O que tem embaixo a gente não registra em cima. Assim como o que tem em cima a gente dificilmente registra na parte de baixo. Por que a gente sentiu essa diferença? Está provavelmente relacionado à altitude, então à medida que a gente vai subindo, vai ficando mais frio, diminuindo a temperatura, diminuindo o número de espécies, e também relacionado à disponibilidade de corpos d'água.
Dodge, quando a gente procura anfíbios, a gente vai em poça, brejo, riacho, lagoa. E aí a gente viu que subir no pico era muito diferente da parte baixa em relação à parte alta. A parte alta, enquanto a parte baixa, ela tem muito cachoeira, córrego, lagoa, poça, brejo, a parte alta ela era restrita apenas a uma poça, algumas poças que são formadas quando chove, junta água entre as pedras, e também a presença de bromélias. Uma diferença da parte baixa para a parte alta que a gente observou é que toda a parte de mata ela fica mais restrita à parte baixa do parque. Enquanto a parte alta ela não tem toda essa mata, e aí ela tem uma quantidade muito grande de orquídeas e bromélias, e nessas bromélias, quando chove, ela funciona como um receptor de água. A água acumula no centro da bromélia, no tanque, formando um pequeno tanque, e ali seriam os lugares onde a gente teria que procurar as espécies de anfíbios. Foi uma grande surpresa, então, quando a gente subiu o pico e começou a procurar essas bromélias, a gente encontrou um sapinho lá dentro, que até então a gente nunca tinha achado em outra região. Aumentando o número de vezes que a gente veio aqui, a gente foi observando esse sapinho e a gente acabou descobrindo que era um sapinho que era desconhecido para a ciência. Então, até então, ninguém sabia que ele existia. E desde que o projeto foi iniciado, a outra descoberta que a gente fez é que, por enquanto, esse sapinho só existe no Pico de Itambé. Então, ele só foi registrado usando essas bromélias na parte alta, em baixas temperaturas, do Pico de Itambé. Em Minas Gerais não tem registro em outra localidade, assim como no Brasil nem no mundo. Ele só está ocupando as bromélias aqui do pico. Só encontra ele à noite. Durante o dia não encontra ele. Ele está mocufado dentro da bromélia, escondido. Então não avista ele durante o dia, não vê. Só durante a noite. Da parte de 6, 7 horas da noite em diante. Só que avista ele. Já rodei em volta do parque todinho, picurando, olhando as bromélias, se encontra algum, mas não encontra, só no topo do pico. Tem duas partes que tem água que posso coletar para tomar. E o mais que tem que é onde os animais sobrevivem. Nas bromélias, naqueles poços, naquelas locações de pedra, é que fica as águas que os animais sobrevivem.
E a vista está onde nos convém. Hei de caminhar além. Terra de sonhar, canela de ema resistirá ao fogo. E o cerrado irá brotar novo. Desde um tempo atrás, eu me atraso em ser. Se lá do elefante eu pudesse avistar com o horizonte debaixo do olhar, onde a estrada vai. Já vi a onça parda, coati, porco do mato, jabutirica, mocó, tatu, tamanduá, bandeira, tamanduá merinho. Quando a gente viu ela a primeira vez, ela é muito pequenininha. É uma espécie que ela fica assim, o tamanho maior dela é do tamanho de uma unha. E ela está ocupando uma bromélia, que é praticamente, quando ela está cheia de água, um labirinto. Ela consegue andar dentro da bromélia, entre as folhas. Como ela é muito pequena, aquilo ali fica um espaço muito grande para ela. Então ela consegue entrar dentro da folha e a gente tem uma dificuldade grande de acessar ela. Então, a gente demorou muito a descobrir que era uma espécie nova, que ninguém nunca tinha visto antes, né? Que a ciência não sabia da existência dela, pela dificuldade da gente conseguir coletar. Então, a gente chega na bromélia, vê que o sapinho está ocupando ela. Só que a gente bate a lanterna e o sapinho entra para dentro da folha. A gente tem uma dificuldade grande em pegar ela lá dentro. O sapinho é muito difícil. Não é chegar e pegar, ele é difícil demais, ele é um sapinho. Porque ele é do tamanho de uma unha, ele é pequenininho. Eles fingem de morto. Só fica dentro das folhas de bromélia, nas copas dela. E para coletar eles é muito difícil, porque ele é muito esperto. Quando bate a lanterna, ele foge lá pro fundo. Ele não aceita pegar eles fácil. Então é um tipo de animal muito difícil para coletar ele. Então a gente consegue ver um número relativamente grande de indivíduos lá em cima, só que a gente consegue coletar mesmo poucos indivíduos. A gente demorou então 2 anos para fazer a descrição dessa espécie, coletar uns poucos indivíduos para poder oficializar a existência dele.
gente vai fazer nos próximos anos desse projeto é o monitoramento dessa espécie. Como que ela usa o pico, como que ela usa as bromélias, porque isso pode nos servir como indicador de qualidade ambiental. Se tem alguma coisa alterada no ambiente, ela pode servir como indicativo dessas alterações antes que elas ocorram. Então ela pode ser influenciada pela retirada de bromélio, ela pode ser influenciada pelo aumento da temperatura, a espécie nova pode ser influenciada pela quantidade de chuva que entra dentro das bromélias, né? O uso dos turistas que passam pela trilha, e é um ponto muito visitado. O fogo, se está queimando áreas de bromélia, está acabando com o lugar de habitação dessa espécie. Então a gente consegue, através dessa espécie, se ela está aumentando o número de indivíduos, se está diminuindo a quantidade ou se está aumentando a quantidade, a gente pode tentar relacionar com alguma mudança ambiental. Será que é por causa da retirada da bromélia? Então se está tirando bromélia, está acabando com o lugar que ela vive. Então ela está diminuindo. Como que isso vai afetar a distribuição dela aqui no parque? O fogo está queimando, está pegando muito fogo, isso pode influenciar também. Uso por turistas. O lixo, não pode usar a bromélia como lixo, como um cesto de lixo. Tem que andar dentro da trilha para evitar o pisoteio, o deslocamento das bromélias, porque é o lugar que ela está vivendo. Então, acompanhando as mudanças nessa população, nessa quantidade que existe hoje, a gente consegue entender como que o meio ambiente está funcionando em resposta à ocupação dele.